Que isso, amor? Você quer? Hein? Hein, aqui. Assim. Ó, Oh! Você quer, meu filho? A mãe vai te dar? E a mãe vai explicar também o que, que tá rolando. Bom, essa é uma dica que eu já uso há muito tempo e eu pensei. Por que não passar para frente? Quem não sabe, a gente usa a ND aí há muitos anos, né? Muito tempo antes de ter perfil, muito tempo antes de ter canal, inclusive muito tempo antes de ter parceria. Então, a ND ela veio realmente para ficar, inclusive eu quero fazer um vídeo mais atual falando a respeito disso, a respeito das rações que a gente usa e os benefícios, logicamente. E pensando nisso, gente, é é duro, né? Principalmente para quem tem muito gato, fica comprando aqueles pacotinhos desse tamanhozinho de 100 gramas, que não dá para nada, e muitas vezes, né, os de qualidade são extremamente caros. É, fica comprando petisco pra poder agradar os filhinhos, eles merecem? Lógico que merece, né, gente? Mas o dinheiro não nasce, assim, né? Igual aqui, ó. Não nasce, entendeu? Então, pensando nisso, há muito muitos anos atrás eu comecei a comprar né é, alguns sabores diferentes da ND a gente usa a de frango né para a maioria do, do, dos meninos depois eu vou fazer um outro vídeo explicando melhor a respeito disso e porque assim a ND ela é perfeita né tem vários sabores vários sabores e pensando nisso eu falei assim por que não fazer a ração de petisco. Claramente, toda vez que eu vou mudar o, o, o sabor do petisco, eu compro um pacote pequeno, né, para poder testar se os meninos vão gostar. E aí eles gostando, eu compro um pacote maior e divido em potes, né? Esse daqui eu coloquei num potinho bem vedadinho, potinho de petisco. Não dou todos os dias, porque senão vira um vício, né? A questão, tipo assim, eles ficam esperando, né? Mas uma hora ou outra eu sempre dou. Não tem uma regra, tipo, todo dia, dia assim, dia não. É na hora que, tipo, ah, vamos dar um petisquinho, vamos fazer alguma coisa e aí uma recompensa, entendeu? Então serve como reforço positivo. E por que a ND? Porque é uma ração de qualidade, né, gente? É, essa daqui é a de cordeiro com blueberry. Né? Ela tem carnes nobres, ela não tem conservantes, ela não tem transgênicos, né? Pensando em vários que eu tenho, né? Que tem problemas em relação a transgênicos, vários não, né? Tem o Nutella e tem os meninos lá de baixo, que tem a digestão mais difícil, né? Então, a gente tem que pensar em tudo que vai dar, não pode pegar um petisco qualquer aí de ui 99 ou 29, eu acho que nem tem mais esses valores, né? Tá tudo tão caro hoje. Mas, gente, o porquê que vale a pena? Porque o pacote vem muito. Eu dou assim, quatro, cinco para cada um. Então dura muito tempo, né? Então assim, logicamente é uma ração mais cara, porque é Qualidade, né? Eu falo que assim, é custo-benefício, gente. O que é custo-benefício? É você pagar um valor, porque ele vai te dar muitos benefícios, né? Além de não adoecer os nossos cremosinhos. Então, depois que eu comecei a fazer isso, foi muito sensacional, porque se algum dia eu precisar de trocar de sabor, eu sei que eles vão gostar. Né? É uma ração maravilhosa. Eu posso comprar de. Eu posso comprar de outros sabores, eu posso comprar de filhote, porque tudo vai ser com moderação, entendeu? E aí eu não preciso ficar gastando rios de dinheiro com aqueles petisquinhos que vem num pacotinho de 100 gramas, assim, desse tamanhozinho, para 45 gatos. Porque aí aperta, né? Fica difícil. Então, assim, a gente precisa também dar uma economia, né? Numa ração, numa ração de qualidade que vai virar petisco. Todo mundo aqui em casa come ND há muitos anos, como eu disse, ah, bom, o perfil vai fazer cinco ou seis, eu tenho que fazer as contas. Eu acho que a parceria tem umas, uns quatro anos, e que eu dou ND tem quase uns oito. Passei por todas, viu, gente? Todas as rações. Mas depois vou fazer um vídeo explicadinho, né? Falando o porquê da diferença e tem muitos projetos aqui, muitos vídeos aqui para poder ajudar vocês a esclarecer várias dúvidas, talvez de dia a dia, que a gente fica e a pessoa fica em dúvida e aí a Gabizinha tá aqui pra ajudar vocês. Caso vocês queiram, coloca sempre no comentário Gabi fala sobre isso, Gabi fala sobre aquilo, que eu leio todos, tá, gente? Eu leio todos os comentários, vou respondendo na medida do possível. Tem gente que é viciada em comentários, então quando eu respondo para um, eu já deixo ali, tá? Porque aí o pessoal vai ler e vai ver a resposta. Porque eu consigo, né? Eu tenho que responder todo mundo. Tanto aqui quanto lá no Instagram. E tem o meu pessoal também. Então, assim, né? Perdoa, Gabizinha, se às vezes eu não respondo diretamente para você. Mas dá uma lida nos comentários, porque eu sempre respondo. Se tiver igual, é isso. Não deixe de dar o seu like. Né? dica de milhões, né? Uma ração de qualidade como petisco é a melhor coisa que você pode fazer e eles vão amar, porque sim, é muito palatável, gente. Além de ser palatável, tem carnes nobres, né? Não tem transgênicos, os conservantes são naturais, não tem grãos. Essa aqui não tem grãos, mas você pode dar a, a, a ancestral que tem grãos selecionados que são não vai fazer mal, né? Tem tanta variedade. Enfim, fica essa dica. Testem e me contem aqui. Porque, inclusive, vale a pena comprar o um pacote grande, maiorzão. Porque aí vai durar mais, né? Depende da quantidade de gatos que vocês têm também. Mas é um investimento, por quê? Porque além de você dar uma ração de qualidade, você pode mudar o sabor, né? Eu, particularmente, não gosto de ficar trocando de sabor no dia a dia, mas como petisco, fica legal, entendeu? Então, vocês podem dar, né? A ND é um. Pra mim é uma, a melhor ração do mercado, gente. E não é por parceria, porque, como eu disse, eu já dou a ração há muitos anos. Antes de nascer gata-vida, é eu já dava ND. Fica certo aí? Então, fica essa dica. Em breve eu vou trazer um vídeo falando o porquê. Que eu dou a ND, já tentei várias outras, várias outras, todas super prêmio, mas pra gente o que deu certo foi a ND. O que deu certo, assim, o que eu mais vi diferença de tudo. E aí, eu vou exemplificar cada coisinha que eu senti diferença. E exemplos de situações que a gente passou com outras rações, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo! Dê o seu like, comenta, compartilha com a amiga para poder economizar porque assim se for comprar ração, se for comprar petisco vezes x na quantidade que vem, gente fica infinitamente mais caro, né? Então é uma dica legal, é uma dica saudável e é uma dica econômica. Então segura isso -se daí, testem e me contem aqui, tá? Um beijo, até o próximo vídeo estão querendo, é amor? Nossa, mamãe, que isso? É um petisquinho. Olha que delícia! <laughs> Todo mundo querendo, ó meu Deus do céu. Meu Deus do céu, tá louca, hein? Querendo? Mas que ó, é, vem cá, ó. É. Vem. vem. Minha filha, você tá passando por lugar mais difícil, doidona. Tentar andar aqui para todo mundo. Olha só quem tá ali interessada, gente. Olha, mãe, o que que é isso? Mamãe, você tá doida? Gente, a Chantilly tá morrendo de sono, né? A Chantilly, ela tipo, <laughs> eu sou doida mesmo, gente. Re releva as caras e bocas, mas é porque ela viu que tem um trem diferente e ela tá querendo. Olha isso, gente. Olha isso. Eu tô com zoom, não, tá? Tá todo mundo comendo ali, ó. Ó. <laughs> tá gostoso, amor? Vou tentar chegar mais perto, tá, gente? Que ela odeia o celular. Vou nem olhar pra ela. Tá gostoso, princesa? É? Nossa, gente. olha isso, gente. Que evolução. Reforço positivo, serve também. Não, calma. A mãe vai deixar você comer. Tá bom? Ô, minha filha, eu deixo a. Ah. Eu ia falar assim, eu deixei, mas você já comeu, né? Safada.